Qual é? Pode ler comigo? Os conflitos no casamento. Falar sobre casamento é para nós sempre um desafio. Primeiro, porque somos casados, evidentemente. Segundo, porque todos os problemas e dificuldades que todo casal passa, né, nós passamos também, muitas lutas às vezes e muitas coisas se acertarem. Por isso que falar sobre casamento também é importante para cada um que está aqui nessa noite. Alguns casamentos estão com mecha forte, né? Talvez alguns estejam assim, né, por um fio, né, já se partindo. Por isso que eu coloquei essa imagem para a gente pensar um pouquinho sobre ela. Esse é o nosso ministério, o Ministério Só Graça, onde nós estamos toda quinta-feira aqui trazendo estudo da palavra do Senhor para a igreja. Você que nos visita, né, eu quero já deixar um convite para que você possa estar conosco também toda quinta, a partir de 7h30 da noite. Só uma quinta é dedicada à família, que é a primeira quinta-feira do mês. As demais quinta-feiras nós fazemos assuntos e estudos diversos para o nosso crescimento espiritual. Amém? Então, eu gosto de dizer sim, duas perspectivas quando nós vamos falar sobre família. A primeira é que, como palestrante, como ministro, como que estou aqui à frente falando para vocês, eu não sou melhor do que ninguém. Nosso casamento também tem, como eu falei, conflitos. Nós tentamos ajustar, porque não existe casamento perfeito. É verdade ou não? Eu sempre já falei aqui, vocês sabem, estão cansados de ouvir, não existe casamento perfeito, mas existe casamento abençoado. Mas vocês aprenderam mesmo, graças a Deus por isso, né? Nenhum casamento é perfeito no sentido de não haver discussões, não haver alguma coisa a se ajustar. Por isso, quando a gente fala sobre os conflitos do casamento, alguns têm ideias totalmente diferentes em relação aos conflitos. Alguns acham que um casamento feliz, um casamento ideal, é aquele onde não existem conflitos. Mas se a gente perguntar aqui, no seu casamento tem conflito ou não? Tem ou não? No meu também, graças a Deus, estamos no mesmo time, louvado seja Deus por isso. Não é? E a segunda perspectiva que eu gosto de falar é que nenhuma palestra muda a vida da gente. Porque não é aquilo que a gente escuta que muda a vida da gente. Eu gosto de dizer que o pastor Jeremias gosta também de falar, quando ele diz que o que muda a nossa vida não é aquilo que a gente escuta, mas é aquilo que a gente decide fazer com aquilo que a gente escuta. E isso traz uma perspectiva totalmente diferente. Tem gente que pensa assim: eu vou escutar a palestra porque eu vou mudar, meu casamento vai ser mais abençoado, mais feliz. E às vezes escuta palestras, sermões, estudos e não muda nada. É verdade ou não? Por que não muda? Porque muitas vezes o que nós ensinamos, você não atentou para tomar algumas resoluções, algumas decisões na sua vida. Então o que eu quero que você faça hoje é que você escute, você aprende em nome do Senhor Jesus, mas você principalmente sai daqui nessa noite com algumas resoluções no seu coração, na sua vida e na sua alma, para que o seu casamento, que não vai ser perfeito, mas com certeza pode ser muito mais abençoado. Amém? Isso dito, vamos ler Amós capítulo 3, verso 3. Amós capítulo 3, verso 3. Quem não achar na sua Bíblia, está aqui. Às vezes é difícil nós encontrarmos, mas está aí, Amós 3, verso 3. O que é que diz Amós 3, verso 3? Vamos repetir todos nós juntos? Andarão dois juntos se não estiverem de acordo? Qual é a resposta? A resposta está implícita aqui. O texto fala sobre o castigo contra a maldade de Israel, logicamente, não se refere ao casamento, mas nós podemos aplicá-lo nessa noite com relação àquilo que Deus quer nos ensinar em nome do Senhor Jesus. Amém, meus filhos? Está claro ou não? Você está atento nessa noite? Veio aqui para ouvir? E se Deus falar ao teu coração, o que você vai fazer?
Muito bem, amados, vamos falar sobre os conflitos no casamento. E eu quero já dizer isso aqui para vocês: todo casamento tem conflitos. Sim ou não? Todo casamento tem conflito. Mas se o cara for muito homem de Deus e a mulher for muita mulher de Deus, já começa o conflito aí. Já são homens de Deus, e homem de Deus também tem conflitos. Mulher de Deus também tem conflitos. Família de Deus também tem conflitos. Louvado seja Deus por isso. Amém? Então vamos lá. O casamento, na realidade, quando algumas mulheres se casam, principalmente, elas acham que o casamento vai ser uma eterna lua de mel. Porque na lua de mel é só coisa boa. É ou não é? É ou não? Você lembra quando foi a sua lua de mel ainda? Você lembra? Eu não fui muito boa, não, né? Você lembra? A minha não foi nessa situação de terminando, mas a gente lembrou depois, porque quando eu me casei, trabalhava aqui em Guarabira, casei, eu ia casar no sábado, agradeço a vocês, quando foi na sexta-feira, eu perdi o emprego e fui casar, desempregado, sem perspectiva nenhuma, já não podia desmanchar nada, estava tudo pronto no sábado. Quando eu me casei, não sei se olhar a foto do casamento, vocês vão notar que além de feio, naquela época, viu, não era bonito, né? Magro, seco, né? Com bigodão maior do que eu, aquela hora que eu usava bigode, já pensando, só a graça de Jesus. Mas vocês vão notar que minha cara estava numa cara muito feliz, né? Por causa do casamento, por causa da situação. É nós dois, irmão, se casar no sábado, terei que nascer, encarar o sogro, e agora o que vai ser? E o pior, as coisas todas aqui, as minhas coisas todas nem aqui, numa granja que tomava conta, e eu tive que ir para lá, casei, não tinha tempo de levar as folhas, e lá vai aquela agonia, até ele ir dormir na casa da minha cunhada. Que agonia, né? A gente tem uma perspectiva, e às vezes as coisas. Então, mas, regra geral, a lua de mel é muito boa. A quem pode, vai viajar, vai com uma praia, vai com um hotel, é ou não é? É verdade ou não? Eu fui com uma praia, acho que foi uns 6 meses casado. Né? Já está, a lua de mel já estava já no fim. Mas vamos lá. Mas às vezes, preste atenção, a vida a dois não é uma lua de mel, ela se torna, às vezes, o quê? Um tormento. Por quê? Por causa de muitos conflitos. E os casais precisam aprender a lidar com os conflitos, porque conflito sempre vai existir. Alguns têm conflito já na lua de mel. Ou não? Quando a mulher vê o camarada que vai jogar toalha em cima da cama, depois que toma um banho, quando ela olha, você não acredita que eu estou vendo isso? Ou o marido, muitas vezes, que quer dormir sem tomar banho, sem as coisas vão acontecendo na lua de mel. Tem gente que os conflitos demoram mais um pouquinho para acontecer, mas todos nós temos os nossos conflitos. Bom seria é que o casamento fosse sem conflitos durante a vida toda. Ou não? Ou não? Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Às vezes não é tão bom quanto nós imaginamos. Tem um videozinho rapidinho que eu quero passar para vocês já aqui no começo, para a gente pensar um pouquinho sobre a questão. É um vídeo interessante que fala sobre a passagem da vida, do amor, né, que acontece, que é, deve ser para sempre, mas a gente sabe que, infelizmente, hoje em dia o casamento está muito banalizado. As pessoas casam, né, e descasam de uma forma muito fácil hoje em dia. É ou não? Eu louvo a Deus pela vida dos meus pais, que até hoje estão casados, não sei quantos anos de casamento, e graças a Deus eles têm sido um exemplo na minha vida. Em nome do Senhor Jesus, eu agradeço a Deus pelo lar que Ele me concedeu. Mas hoje em dia, os casais já passam um ano casado, por qualquer conflito, qual é o primeiro pensamento? Não dá certo. E aí já começa a ser por incompatibilidade de gênios. Já ouviu falar disso? Muitos casais se separam por incompatibilidade de gênios. É interessante notar que quando namorava, não via essa incompatibilidade. Né? Quando casa, é um negócio que acontece. Mas de fato, Deus planejou o casamento para que ele fosse para sempre. Felizmente, alguns não chegam a ser assim. Mas o ideal de Deus é esse.
Quer passar um minutinho rapidinho para você pensar comigo? It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. And you can tell everybody this is a song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. I'm hungry. Now you're in the world. É interessante o vídeo, não é? Gostaram ou não? É bem interessante, ele está gravando no áudio, mas tem uma luzinha, mas para o povo que mira no DVD, ele vai colocar lá tudo direitinho, tenta passar para ele os vídeos. Mas a questão é essa. Ah, se todo casal fosse assim. É ou não é? Aquele amor, aquela paixão que começa como criança, se leva até a fase, né, de altas... Há dos anos aí, com harmonia, com paz, com graça, né, e com carinho. Ah, se todo casal fosse assim. Muitas vezes não é assim, porque nós erramos em muitos momentos. E eu quero pensar sobre isso com você nessa noite em nome de Jesus. Ou seja, se há conflito no casamento, a primeira pergunta é: o que é o conflito? O que é o conflito no casamento? Conflito é uma oposição de opiniões. Em outras palavras, cada um tem a sua opinião. É assim com vocês ou não? É ou não? Você não tem coragem de dizer não, que é não? Comigo também, às vezes eu tenho uma opinião e a mulher tem outra opinião. E às vezes a opinião não são iguais. Não são iguais, são diferentes. E às vezes as opiniões se chocam ou divergem uma da outra. E aí, por causa dessa oposição de opinião, é que vem os conflitos, o choque. Por isso que conflito vem lá de conflitos, que significa desacordo, choque. Ou seja, sempre que há um desacordo, aí está havendo um conflito. E sempre que há um conflito, aí sempre vai estar entrando em choque. Está claro ou não? Agora, por que isso acontece? Muito simples, vamos pensar um pouquinho. Primeiro, os conflitos são inevitáveis. Em outras palavras, existe casamento sem conflito? Existe? Não. Os conflitos são inevitáveis. Em outras palavras, nós não temos como evitar. Por que, pastor? Nós não temos como evitar os conflitos. Porque nós somos seres diferentes. O homem é diferente da mulher. Não apenas fisicamente, mas em muitos sentidos. O homem tem um jeito de ser e a mulher também tem outro jeito de ser. Concorda comigo ou não? O homem tem um jeito de fazer determinadas coisas, a mulher tem outro jeito. E aí não tem como não ter conflito. Ora, se todos fossem iguais, fala a verdade. É por isso que diz que os opostos, né, se atraem. É ou não é? Às vezes isso é uma boa verdade. Às vezes o camarada é muito calmo e a mulher, né, é aquela seria dentro da lata. Não, às vezes até o contrário, a mulher é muito calma e o marido é barra pesada, vamos dizer assim. Então, em vários sentidos isso acontece, porque somos diferentes um do outro. Tem uma frase interessante aqui. O problema do casamento são as diferenças de expectativas. A mulher acha que o homem vai mudar após o casamento, enquanto que o homem acha que a mulher não vai mudar depois do casamento. Esse é o meu problema. Por exemplo, as mulheres acham que o homem vai mudar, que o homem, né, às vezes é um pouco ignorante, quando ele casar ele vai ser mais romântico. Agora, quer
ressignificar muda para pior. É ou não é? Quantas reclamações das mulheres que a gente escuta? Uma das mais comuns é essa: meu marido não é mais o mesmo. Meu marido não é aquele com quem me casei. É ou não é? Quando a gente estava namorando, quando a gente estava noivo, era um carinhoso, andava comigo de mão dada no meio da rua, me dava cheiro em todo canto. Era assim ou não? Fala a verdade. Você lembra desse tempo? Algumas mulheres lembram desse tempo, quando seu marido dava um cheiro em você? Hã? Hoje em dia, misericórdia, depois de tantos anos de casado, meu marido não me cheira mais. Às vezes porque a mulher está fedendo a cebola, né? Então a mulher tem que se ajeitar também com seu marido. Daí passa o tempo, aí o marido começa a não pegar mais na mão da esposa, não abraça mais a esposa. Depois eu quero trazer umas palestras aqui bem interessante, falando sobre o toque do amor, os toques do relacionamento. É bem interessante também para trazer sobre isso. Mas fala sobre isso. O toque é importante. Pegar na mão é importante. Sim ou não? As mulheres acham que é ou não é importante? Abraçar é importante, sim ou não, mulheres? Homem, se acorde para esse nome do Senhor Jesus. Dê um abraço na sua esposa, faz ela feliz o dia todo. Olha que beleza. Você nem dá dinheiro para ela. A gente economiza nessa área, não? Você dá um abraço na sua esposa de manhã, dá um beijo de bom dia. Quantos parentes fazem mais isso? Primeiros meses de casado, né, aquele negócio, aquele grude, né, não sai de cima, aquele negócio, misericórdia da minha pata. Depois que esse negócio vai esfriando, o banho está ficando relaxado, não pode. E a expectativa é essa: ah, minha mulher, meu marido vai mudar depois do casamento. E a expectativa do homem é essa: acho que a mulher não vai mudar. Em outras palavras, a mulher que ele namorou é aquela mulher cheirosa, aquela mulher que gosta de se ajeitar, aquela mulher que gosta de botar um perfume, botar uma boa roupa, de receber um beijo. Aí acha que a mulher não muda. Aí quando casa, a mulher começa a mudar, começa a ficar mais desleixada, não cuida mais muitas vezes da sua higiene, né? Não faz as coisas que tem que fazer, já pegou o beijo, agora, né? Agora tem que aguentar. Então as mulheres têm também que se valorizar. Às vezes o homem muda, né? Fica mais gordo, né? Fica mais careca. E tudo isso aí também faz parte da mudança, que a mulher também vai perceber com o tempo. Então, nós somos o que, irmãos? Por que os conflitos são inevitáveis? Em primeiro lugar, porque somos seres o quê? O quê? Diferentes. Tem como mudar isso? Não, não tem como mudar. Eu sou o que eu sou, minha mulher é o que ela é, e a gente tem que saber se lidar com isso. Só isso. Veja como somos diferentes. Por exemplo, no banheiro da mulher, do homem, ou no banheiro dos dois, se você for olhar o que é que o homem precisa para tomar banho, pegar um chão com um sabonete, já está embora. Então, né? E a mulher, o que a mulher precisa? Né? Pouquinha coisa, né? São diferentes. O homem, botando o sabonete, ele já acha que ia dar, né, um Tom Cruise na vida, um Brad Pitt. Já a mulher não, ela tem que ir 300 creme para ver se dá uma ajeitada no negócio. Então, né? Mas apresenta as coisas. Outra coisa diferente também é a perspectiva de se ver diferente. Por exemplo, quando a mulher que está magrinha, se olha no espelho, ela se acha o quê? Estou gorda, preciso emagrecer 1-2 quilos. Toda mulher acha que precisa emagrecer 2 quilos. Algumas acham que é muito mais, sabe? É, mas a maioria acha que precisa emagrecer 2 quilos. Pode estar magro, gente, que for, é verdade? Não precisa emagrecer. Eu fico olhando assim de misericórdia. Tem a mulher que diz: eu preciso emagrecer. Se eu tivesse esse estilo, está bom demais. Já o homem tem uma perspectiva diferente. Às vezes o homem está assim, tem uma caradão, barrigudo, né, careca. Os carecas ficam até olhando para mim quando fala isso aqui. Né? Careca e tal. Se olha no espelho, ele se acha o quê? Ele se acha o cara. Aquele que o Roberto falou. Né? Para ele não tem bobagem, ele está, ó. Está no passo meio grima ali. Ele se acha bonitão. São perspectivas diferentes de olhar.
Porque o homem é o quê? Diferente da mulher. Muito bem. Por exemplo, se uma mulher vai para uma festa, o que é que ela faz? Olha, dieta preventiva para poder caber na roupa, né? Compra roupa nova, porque sabe que não cabe. Bijuteria nova, sapato novo, pinta o cabelo, hidrata os fios, faz as unhas, compra lingerie nova, maquiagem nova, faz esfoliação, depilação, faz escova, é assim ou não é? Concorda comigo as mulheres? É assim. E o homem, faz o quê? Toma banho, pode. Se é uma beleza, tomou banho, está novo. Né? Eu estou pronto para ir para a festa. E usa a mesma roupa, ele está nem aí. O negócio é participar. É assim. São perspectivas diferentes. Tem como mudar? Por isso que o homem, 5 minutos ele toma um banho. Né? Se não for, se ele for nem um pouquinho. Mas geralmente 5 minutos ele toma banho. Aí o homem não entende porque a mulher demora, às vezes, 20, meia hora tomando banho. Porque a mulher tem que tomar banho, porque está se hidratando, e não sei o quê, não sei o quê. É uma hora. Isso dá trabalho. Louva a Deus porque eu não sou mulher. Já pensou? Se eu fosse me depilar, misericórdia. A situação estava feia. Graças a Deus, Senhor. Muito obrigado. É de mundo. Não, é de bar. Você lembra de é bar? Em algumas aparências que a gente já falou sobre é de bar. É de bar é a personificação do camarada que não é crente. É de bar não é cristão. É de bar não é crente. É de bar é aquilo que nós, como homem, não deveríamos ser, nem nós, como homem, deveríamos fazer. Diga bem. Então, Edipá é um mau exemplo. Por exemplo, Edipá chega no banheiro, enquanto a sua mulher, a mulher de Edipá, é de imunda. Chega no banheiro e diz: o que você está fazendo? Ela diz: passando maquiagem. Aí ele olha, aí diz: e quando ela começa a fazer efeito? Ou seja, não entende porque a mulher precisa se maquiar, não entende porque a mulher precisa se ajeitar. Isso faz parte do universo feminino. Amém, amados? Então tenha mais paciência com a sua mulher. Quando ela for sair de casa, vai para o culto, tenha paciência. Bota ela para se arrumar uma hora antes. É pouco? É bom. Bota. Dependendo da sua mulher, você calcule. Não, senão você vai chegar atrasado toda vez no culto, não tem jeito. Então, é de bar o negócio sério. Aquele pouco tempo o negócio é de bar, que a gente nunca deve fazer o que a gente faz. Segundo lugar, os conflitos são inevitáveis, porque o que, irmãos? Por quê? Porque somos orgulhosos. Nós sempre queremos defender quem? Nós mesmos. Ou não é? Nós nunca queremos admitir que estamos errados. Eu não. Eu sou orgulhoso. Eu quero só o que eu quero. É a minha vontade que tem que prevalecer. Por isso que os conflitos são inevitáveis, porque cada um tem o seu orgulho. Por exemplo, quando você briga com seu marido, você briga com a sua mulher, tem aquela discussão, o que geralmente faz? Cada um fica para o seu lado. E geralmente, o que é que o marido ou a mulher diz? O que é que pensa? Diga aí, me ajuda aí. Sei que você já brigaram na vida. Agradeço o seu filho. Muito bem. Só falo, você fala. Aí fica empurrado. Então, né? Fica empurrado. Um do lado, um no canto todo. Só falo, você fala. Você não quer falar comigo, eu também falo. Então, se ela não vier pedir perdão, também me peço. É assim ou não? É ou não? Fala a verdade. Ele me magoou. Que a mulher já deu logo isso, né? Ele me magoou e ele que venha. Aí o marido que é orgulhoso, o que é que o marido faz? Eu não aqui, eu não arredo o pé. Se ela quiser que venha falar comigo, é assim tratante. Só faz de tudo, vai comer dentro de casa, faz de tudo, se a mulher é desse jeito. Como é assim? Por exemplo, olha, outra coisa que é de bar. De bar não é certo. Não faço o que ele faz. Ele fala, vai dormir. Aí a mulher diz: cadê o beijo de boa noite? Diz: nossa, já ia me esquecer.
perdi uma garrafa. Quantos maridos são assim? Hã? Tem mais carinho pela sua garrafa de bebida, tem mais carinho pelas suas coisas do que pela mulher? Aqui é só um exemplo da garrafa, você sabe, porque você tem muitas vezes uma mais conta do que sua própria mulher. Né? Cada um tem os seus, aquele que você gosta, né? O beijinho boa noite, você dá em quem? Ou você pensa em quem? Para dormir. Hã? Não faça isso. Amém, amados? Amém? Está claro agora? Vamos para frente. É de baixo a cabeça, de baixo não é crente. Isso aqui é tudo aqui que a gente não deve fazer. É de baixo e é de mudar. Terceiro lugar, os conflitos são inevitáveis. Por quê? Porque achamos que o outro é que está errado. Ora, se eu acho que o outro é que está errado, eu vou pedir perdão a ele? Não. Não foi ele que errou? Então ele que venha se reconciliar. Qual é o problema que cada um pensa nisso? Não. Eu? Sou eu? Não, é ela. Aí a mulher diz, eu? Não, é ele. E aí os conflitos vão se agigantando. E os dias vão passando e a mágoa vai aumentando. O que deve ser e o que não deve ser dito realmente aos conflitos. Vamos aprender isso aqui em nome de Jesus. Em primeiro lugar, o que deve ser dito quando nós passamos por conflito? Primeiro, que o conflito faz parte da vida, mesmo da vida das famílias felizes. Diga amém. Amém. Sua família é feliz? Amém. Então vai ter conflito. Então preste atenção, o conflito faz parte da vida. Todos nós vamos ter passado por conflitos, não só na área conjugal, mas em todas as áreas. As áreas em relacionamento com trabalho, você tem conflito com pessoas, não tem? Você tem conflito até com o vizinho, quanto mais com seu marido ou com a sua mulher que vive com você, né, todo dia e dorme com você. Então os conflitos tem em todos os lugares, até em igreja nós temos conflitos. Agora, o conflito faz parte da vida, mesmo da vida das famílias felizes, mesmo da vida das igrejas abençoadas, louvado seja o nome do Senhor. Conflito se faz existir porque nós temos aqui diversas opiniões. Isso é simples. Ora, se tem diversas opiniões, vamos ter conflitos. Ou não? Agora, os conflitos vêm para que nós possamos resolvê-los. E o que não se deve ser dito? Que uma pessoa equilibrada não entra em conflito com ninguém. Então, é verdade isso? Uma pessoa equilibrada entra em conflito ou não? Ou você não é equilibrado? Ou você é um desequilibrado? Nós somos equilibrados, mas não significa dizer que uma pessoa equilibrada não entra em conflito com ninguém, porque nós somos pessoas diferentes, porque nós somos egoístas, etc. Segunda coisa, o que deve ser dito sobre o conflito? O conflito não é necessariamente negativo. Não é necessariamente negativo. Ele deve ser encarado de frente e pode ajudar a crescer e aumentar a união do casal. Amém? O que é que não deve ser dito? Que o conflito é uma coisa a evitar sempre. Não é. Às vezes nós temos que entrar em conflito com outra pessoa para que se chegue a um objetivo, a um resultado, a um amadurecimento. Muitas vezes, por não se entrar em conflito, as mágoas vão crescendo com o decorrer do tempo. Porque geralmente o homem pensa o quê? Não, com o tempo. Com o tempo o quê? Com o tempo se resolve. Com o tempo a gente vai conseguir. Não, com o tempo ela esquece. Esquece? Principalmente mulher. Mulher esquece? Mulher tem memória pior que elefante. Como é? Faz negócio com a mulher hoje e esqueça. Daqui a 6 meses, se você for fazer, vai sair alguma coisa, ela vai dizer, tu te lembra daquele dia? É ou não? Ou não lembra mais, ou não sabe nem o que aconteceu, né? Na semana passada, vai se lembrar 6 meses atrás. Agora a mulher guarda. Mulher guarda, às vezes você não quis entrar em conflito para resolver aquela questão,
e a coisa só vai se acumulando, só vai se prejudicando depois. Então, o conflito é uma coisa que está sempre? Não. Nós temos que encarar o sofrimento. Terceiro lugar, o conflito é uma consequência de uma perda de comunalidade e por isso ele exige um processo de negociação para recuperar o centramento do casal nos seus interesses comuns. Em outras palavras, quando há conflito, há uma perda dessa comunalidade, dessa comunhão entre os dois. Então, o que é que você tem que fazer? Uma negociação para se recuperar a centralidade do casal. Todo mundo entendeu, não? Amém? Tem que haver um diálogo, tem que haver um enfrentamento para se resolver isso. Por quê? Porque se não resolver isso, o que acontece? Aí a pessoa vai dizer o quê? Não há nada a fazer senão a gente se separar. O grande problema é esse, muitos casais se separaram porque não quiseram dialogar, não quiseram resolver as questões para poder viver bem para a glória de Deus. Está claro, irmãos? Então esse não esqueça. Conflito faz parte da vida. O conflito é um momento de decisão da vida do casal. Acontecer algum problema, algum conflito, é o momento da gente parar. É o momento da gente sentar, é o momento de refletir, é o momento de chegar a um acordo para que isso não seja um problema depois. Quando é que o conflito é visto de forma positiva? Quando pode reforçar a convivência, levando-os ao amadurecimento. Ou seja, o conflito é bom? Pode ser bom, porque através do conflito eu vou amadurecer como casal, como família. Amém, meu querido? Agora, pode ser de forma negativa também? Pode. Pode enfraquecer a relação, levando ao isolamento existencial e amargura no coração. Abrem-se feridas emocionais que precisam ser o quê? Tratadas. Feridas emocionais têm que ser tratadas, ou então culminará numa separação definitiva. As feridas têm que ser tratadas. Tem muitos casais feridos na alma. E o tempo não vai curar, meu querido. Às vezes o tempo só faz piorar a situação, porque você não quer entrar nesse conflito, mas é inevitável, se você quiser ter um casamento abençoado. Então vamos lá, aspectos negativos de conflito. O que acontece no conflito de forma negativa? Primeiro, o casal quando vê o conflito de forma negativa, tenta dominar e vencer o passeio. Todo conflito desta natureza gera fadiga, ao cansaço em que ambas as partes. Por quê? Porque cada um quer vencer o seu lado. É como uma brincadeira de você puxar corda, cada um quer puxar para o seu lado. Tem uma frase, uma ilustração de arte de Rubem Alves, que eu gosto bastante, diz que todo casal deveria ser como um jogo de frescobol e não como um jogo de tênis. Eu acho interessante essa ilustração. Por quê? Qual é a diferença? Qual é a diferença do jogo de tênis para um jogo de frescobol? Porque o jogo de tênis, cada um dá uma raquetada tentando o quê? Vencer o outro, tentando derrotar o outro. Você vai botar a bola mais difícil para o outro não pegar. Isso é o tênis. Muitas vezes casamento é assim. É um tentando derrubar o outro. Conflitos mais sofridos. Um tentando vencer o outro, outros aspectos. E qual um jogo de frescobol daquele? É o que é como? Aquele que joga na praia. Quem não sabe o que é, não? Quem joga na praia? Todos os dois esportes têm duas raquetes e uma bola. Tem duas pessoas brincando. A diferença é essa: que no jogo de tênis, um quer derrubar o outro. Num jogo de frescobol, um quer ajeitar a bola para o outro. Estão entendendo? Está vendo ou não? Casamento tem que ser assim, um querendo ajeitar a bola para o outro, para o outro devolver uma bola melhor para ele e assim conseguir fazer um bom jogo para a glória do Senhor. Amém? Não sei se seu jogo está um jogo de tênis, mas ainda dá tempo de se tornar um jogo de frescobol. Vamos lá. Segundo lugar, qual é o segundo aspecto da forma negativa dos conflitos? Isolar-se em um conflito. Ou seja, cada um fica indiferente do outro.
pensando apenas em si mesmo, em seu ressentimento. Pessoas pensando, ah, eu tenho razão, ah, eu sou isso, eu sou aquilo, cada um fala daquilo que é. E aí é esse problema. No conflito mal resolvido, cada um fica do seu lado. E quando é que o conflito se resolve? Desse jeito? Não. Terceiro lugar, terceira pior forma negativa do conflito é quando se usa da violência. Ou seja, as pessoas não conseguem mais dialogar, os casais não conseguem mais se unir, os casais não conseguem mais sentar para conversar, e o que é que se resulta disso muitas vezes? A violência. A violência é a arma do ignorante. Você sabia disso? O homem que bate em mulher, ele é um ignorante, porque não tem argumento para vencer num papo, na conversa, né? No diálogo, ele bate com a violência, pensando que com isso vai melhorar o seu relacionamento. Tem muitas mulheres que sofrem com isso, homens violentos dentro de casa, presta atenção, isso é totalmente contrário ao princípio do Evangelho. Amém ou não? Amém, meus filhos? O homem de verdade nunca bate com a mulher. O homem de verdade dialoga, conversa para entrar no acordo, porque a violência é a arma dos covardes. O homem bater com a mulher, isso é inadmissível. Não concordamos com isso de forma alguma, mas infelizmente isso acontece também dentro das igrejas. Tem muita gente assim, e a gente às vezes nem imagina como isso acontece. E eu vi casos até de esposas de oficiais de igreja que apanhavam do marido, e o oficial, quando chegava na igreja, era aquele santarrão, mas em casa batia na mulher. Tem muitos assim. Graças a Deus que aqui, espero que não. Diga amém. Amém. Graças a Deus. Mas tem muitos, porque ele se disfarça em sua religiosidade. E não passa, muitas vezes, de um fariseu, mostrando aquilo que não é. Engana a pastor, engana a igreja, mas não engana a Deus. Muito bem. E a violência, em qualquer nível, atinge a toda a sua família. Você imagina um casal que briga na frente dos filhos? Como esse filho cresce no seu lar? Como esse filho cresce as suas juventudes? Como ele vai se tornar um adulto que vai amar a sua esposa? Que muitas vezes, irmãos, preste atenção, os filhos apenas repetem o que eles veem aonde? No lar. Sim ou não? Tenham cuidado com isso. Não discute na frente dos seus filhos. Não discute. Eu falei sobre os meus pais. Eu tenho certeza que meus pais tiveram conflitos. Meus pais tiveram atritos, meus pais tiveram divergência, porque toda a família tem conflitos. Agora, eu nunca vi meus pais brigando na minha frente. Eu nunca vi nem eles levantando a voz na minha frente. Eu nunca vi, graças a Deus, nem deu choque entre eles na minha frente. Eu louvo a Deus por isso. Amém, irmãos? Mas eles não são cristãos, não são evangélicos. E eu nunca vi um padrão, né, de comunhão que eles têm até hoje. Ele já está com quase 70 e tantos anos. Tenham cuidado. Quando esse processo é negativo, traduz-se pela morte da relação em um outro ou vários domínios. Ou seja, quando eu me deixo levar para as formas negativas desses conflitos, isso afeta o meu lado afetivo. A gente não fica carinhoso como deveria ser, etc. e tal. Afeta o lado sexual também, sim ou não? Claro que afeta. Todo conflito afeta o lado sexual. E é um problema no casamento também. Quando é positivo, traduz pelo amadurecimento do casal, em maior harmonia e comprometimento com a felicidade um do outro e a estabilidade da relação. Louvado seja o nome do Senhor por isso. Está claro até aqui? Alguma dúvida? Podemos prosseguir? Então, se você disser amém, bem forte. Amém. Graças a Deus. Estão dormindo, não? Quando estiver cochilando, cutuque ele aí. Se está perdendo a palestra, presta atenção.
lidar com os conflitos. A gente vai encerrar com isso aqui. Primeira regra é a seguinte, preste atenção. Para a resolução dos conflitos, não recorra a ninguém, a não ser a pessoa com quem tem um conflito. Enquanto este não tiver outros testemunhas. É importante que cada um dos membros da família se comprometa que não irá recorrer em primeira mão aos amigos, aos pais, aos conselheiros matrimonial, a psicólogo, na resolução de conflitos, mas antes adotará, sendo um português de Portugal, adotará a pessoa com quem tem o conflito como primeiro mediador dos seus conflitos. Em outras palavras, o que ele está dizendo aqui? Quando você tiver um conflito, não vá falar com seu pai, nem com seu vizinho, nem com o irmão da igreja. Esse não é o caminho. Qual é o caminho? Eu tenho que falar com? Com quem, irmãos? Com o pastor? Não, só se o negócio for muito difícil, pode falar com o pastor, gente, ajuda. Mas quem é a primeira pessoa que eu tenho que falar? Com a pessoa que eu tenho um conflito, ou que eu tive um conflito. Muito bem, sabe? É a regra. Porque sabe o que acontece muitas vezes? Você tem um conflito com alguém, ao invés de chamar a pessoa, você vai falar com o vizinho. Ou não é? Mas aquele meu marido, aquele é um safado, pensa no miserável, fez isso comigo. Isso é certo, irmão? É certo isso? Ou então falar com um parente seu. Olha, o conflito tem que ser resolvido com você e ele, com ela e você, e amém, e acabou-se. Quem casa, resolve seus conflitos na casa. Alguém já diz? Tem essa aceitada popular, né? Em briga de marido e mulher? Hã? Ninguém vai ter mulher. Esse tem que resolver. Agora tem que sair uma palavra para os pais também. Tem pais que se prometem. Vê a filha, por exemplo, Cristo, aí a sogra já vem, né? O que foi que aquele miserável fez contigo agora? E a filha, não tiver cuidado, ela começa a passar os seus problemas para a mãe. Aí a mãe já fica com raiva do gênero. É assim que acontece ou não? Não, resolva seus conflitos, meu querido. Em nome de Jesus, não coloque família no meio, não, que aí você só vai gerar mais conflitos. Eu sempre gostei, graças a Deus, pela minha sogra é uma bênção. Ainda bem que a gente não está aqui hoje. Só que é uma bênção, graças a Deus. Segunda regra: não deixe que se ponha o sol sobre o conflito. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Está escrito: não prolongue por mais do que um dia a ruptura disfuncional em qualquer uma dessas áreas de comunalidade, pois isso leva a família para uma crise que o tempo deteriora rapidamente, afetando as outras dimensões, como eu falei. Quebrar esse ciclo pode ser feito com sucesso, recordando, por exemplo, os bons momentos do passado, da história da vida do casal. Ou seja, está algum conflito? Não pense nos problemas em si, pense nas coisas boas que aconteceram com vocês e veja que coisas boas ainda virão. Louvado seja Deus! Esse gênero de âncoras permite ao casal não deixar que vá à deriva numa teia confusa de sentimentos e palavras. A vida familiar numa tempestade destrutiva. Então, qual é o segundo princípio, a segunda regra? Não deixar de resolver os conflitos amanhã. E outras palavras, se você puder, resolva o conflito quando vocês forem dormir. Diga amém. Amém. Já me foi bem fraco. Diga amém, irmão. Amém. Graças a Deus. É, pastor. Fala mesmo. Não cobra da teia. Vira para o lado e começa a roncar. Eu fico tentando dormir, pensando na raiva que ele me fez. Isso acontece, né? Parece que eu falo aqui com muita gente em nome do Senhor Jesus. Não, porque todo casal é igual. Você está procurando. Os seus pequenos seus têm comigo também. Os defeitos que tem o seu marido tem comigo também. Defeito da sua mulher na minha. No meu pacote, não vou ser Deus por isso. Mas presta atenção, às vezes você conhece o marido DVD, teu marido DVD, que o marido que deita, vira e dorme, mas
resolva o conflito. Quando você vai deitar, um momento propício para vocês conversarem, para vocês se ajustarem, não é? Para você pedir perdão a um ao outro. Diga amém. Amém. A medicina fica assim mesmo, pastor. Olha, vai, fica intercedendo aí, quem sabe seu marido não muda. Não é? Fica aí, devagarzinho, intercedendo, calado aí. Fica bem, Jesus, tem que ser assim mesmo. É? Por quê? Quem sabe se você resolve o conflito antes de dormir. Né? Já vai, tem aquele calinho, tem aquele beijinho, e outras coisas acontecem, não vai ser Deus. Né? Amém. Graças a Deus por isso. Você é aquele cara que já faz um beijo que não te beija, pelo menos nessa noite ele te beija. Tira cheia de alimento dentro da boca. Não é possível. O outro princípio qual é? Cuide com as palavras, porque violência, presta atenção, violência não é apenas bater. Violência não se dá apenas no físico. Muitas vezes as palavras machucam as pessoas. É ou não? As palavras causam mágoas terríveis. Tem muito marido crente que não bate na mulher, faz de cada coisa que é pior do que uma tapa. É verdade ou não? Dá cada coisa que é pior do que uma tapa. Palavras podem machucar. Presta atenção. Isso aqui é para você. Se você quiser ganhar uma discussão com essa mulher, eu vou dizer uma coisa. Ela é uma. A mulher olha para o marido e diz: vagabundo, mulherengo, ordinário, imbecil, preguiçoso, ladrão, safado, corintiano. Eita, corintiano não, né? Que coisa. Você dizer: flamenguista, idiota, infeliz, corrupto, cafajeste, inútil, político, bêbado, ordinário, relato, tratando, trapaceiro, mentiroso, mau caráter, salafrário, viciado. Eita, que tanto negócio. A Maria está lá. Mas olhando para ela, vai ser uma. Vai ser o quê? Gorda. Pô, a mulher ficou com nada. É assim, mano. Outra. Cuidado com as palavras, né? Uma só palavra pode deixar a sua mulher, não é? Triste por um mês. Tenha cuidado com isso. Presta atenção: as palavras ferem, mas as palavras também curam. Aprenda a usá-las corretamente. Você, marido, tem que pedir perdão à sua mulher. Você já disse: me perdoe? Você já disse: me desculpe? Você já disse: eu te amo essa semana? Hã? Que o marido acha assim, que a mulher é diferente. A mulher diz assim: você não me ama, você não me diz, você nunca mais me diz que me ama. Esse nunca mais com a mulher significa hoje. Estou entendendo? A mulher diz: você não disse hoje que me ama. Quer que o marido entenda? Nunca mais com o marido é há 6 meses atrás. O marido olha para o marido: mas mulher, não vai já faz 6 meses que eu disse que eu te amo. Para que eu estou dizendo todo dia? Você não sabe que eu te amo? É assim ou não que a gente pensa? Então, para que dizer todo dia que frescura é essa? Você sabe que eu te amo, mas a mulher ela quer ouvir. Quantas vezes? Quantas, irmãs? Todo dia. Se puder, de manhã, de tarde e noite. Né? Se puder, ligar para ela: olha, eu te amo. A mulher vai se espantar, você. Será que meu marido mesmo me ligou? Alô? Quem é? Você não ligou errado, né? Tem uma mulher marida para você, né? São Jesus. Tem uma frase que eu achei interessante. Não sei se é dele, mas permiso, acho que é dele. Diz assim: cuidado com as palavras. Cuidado com as palavras pronunciadas em discussões e brigas, que revelam sentimentos e pensamentos que na realidade você não sente, não pensa. Pois minutos depois, quando a raiva passar, você delas não se lembrará mais. Porém, aquele a quem tais palavras foram dirigidas jamais esquecerá. Tenha cuidado com as suas palavras. Por exemplo, o outro princípio: não há como mudar o passado. Vamos dizer comigo: não há como mudar o passado. Não há. Os erros do passado tem como mudar? Não, agora a gente pode fazer um novo futuro, louvado seja Deus. Por exemplo, Edibar e Edmundo se casaram em 82. Aí o sacerdote disse: se tiver alguma pessoa que é contra esse casamento,
casamento que fale agora ou caso para sempre. Aí ele levanta a mão e diz: vá, não vá, você é o noivo. Ele queria saltar fora do negócio, né? Não há como mudar o passado, você tem que mudar o seu futuro para a glória do Senhor. Outro exemplo, cuidado com as palavras. É de Bar e é de Munda, que estavam no cinema, eu achei um filme romântico. Aí saiu o quadro desse: I love you, baby. Olha, coisa linda. Aí ela começa a chorar. Aí a Edipar diz: deixa frescura, vai me dizer que você acredita em amor à primeira vista? É lógico que sim. Se eu tivesse te olhado mais vezes, não teria casado. O viver das coisas, né, irmão? Só a graça, né? Mas lembra, né? Tem muito, né, Pedro, né? Nem é de barra, nem é de muda. O outro princípio que as mulheres sempre reclamam dos maridos. Hoje eu estou pegando mais nos pés do marido, está notando? Tá vendo lá? A mulher está contente com isso ou não? Hoje eu estou pegando mais no pé do marido. Eu não vou nem avisar quando é que eu vou pegar no pé de ninguém. Porque senão, se eu disser, vou pegar no pé do marido, o marido não vem. Né? Pegar no pé da mulher, a mulher não vem. Então é tudo surpresa. Seja mais romântico. O marido deixou de ser romântico como se o casamento acabasse com isso. Quando você era namorado, você fazia o que para seu namorado? É só pensar. Hã? Alguns levavam flores, roubava da casa da vizinha. Né? Outro levava um buquê de rosas, outro levava um bombom, outro levava o que mais? Diga aí vocês que lembram que vocês namoravam? Hã? Levava o quê? Eu não sei. Uma caixa de chocolate. Deus não levava nada mesmo. É, mano. Levava um ursinho de presente para sua namorada. Ajeitava a mulher. Era assim ou não? Aí depois de casa, cadê? Mudou. Acabou seu romantismo. Não é? Não dá uns beijinhos, não faz nada. Não faz nem um poema. Não faz mais nada. Depois de casa, seja mais romântico. Amém, maridos? Seja mais romântico com a sua esposa. Lembre que ela é sua namorada ainda. Não seja como os pais de Edipar. Vou mostrar aqui os pais de Edipar. Se é Edipar, vai ser mais romântico os pais, né? Não sei, isso aqui é o que nós não devemos ser. Lembre sempre disso. Os pais de Edipar estavam deitados, os dois velhinhos. Aí o velhinho disse: peguei. Aí a mulher diz: deixa de ser povo, seja mais romântico. Ok, perdei pensando em você. Não pode ser assim, mano. Né? Tem que prestar atenção nessas coisas. Por exemplo, essa aqui é de bar, essa aqui é de mar. É de bar. O de hoje está, depois de uma noite de amor. Aí é de bar. Edmunda olha para Edipar e diz: Edipar, aquela voz bem sensual, Edipar, diga-me uma coisa que me deleite. Aí ele diz: vá. Uma coisa que deleite, uma coisa, né, gostosa, uma coisa amorosa, uma coisa carinhosa, que o marido não diz, né? Quando a noite, a boa, uma coisa carinhosa, sua esposa, né? Diga palavras bonitas para ela. Aí o cara é um ignorante desse jeito, mas tem muito parado assim, mas não tem. Diga uma coisa que deu leite, é de vaca. É de vaca. Vaca não dá leite. Como não é você? Não ser desse jeito, mano. Tenha cuidado, aproveite os momentos. Outra coisa também importante é de vaca. Você não deve fazer, você tem que prestar atenção nas coisas. É de baixo, chega no quarto, encontra a pele imunda deitada, com a mão na nova, com algumas velas assim no quarto, um negócio bem romântico. Aí diz: ai meu Deus, é macumba. Aí a imunda olha a pele de baixo e diz: larga de ser tonto, não consegue perceber o que isso significa. Aí ele joga um bar de água. O que foi? Não é assim também? Deus diz, Edipar não consegue compreender os momentos.
que a mulher quer deixar, que a mulher quer dar para ele, que a mulher quer proporcionar para ele. Lembra do outro? Aquela de barra que passou? Os irmãos ali não sabem, mas tem outras palestras. Né? A mulher se veste uma nova lingerie, com uma máscara e tal, bem sensual, chega num quarto, né? Dizendo barra. Estou aqui, tá, vamos nos amar. Aí ele olha para ela e diz: que foi, Bárbara? A agenda está pronta? Não pode, você vai arrumando. A mulher gosta disso? Ou não gosta? A mulher gosta disso ou não? Como é arrumando? Primeiro você tem que ser o cara, porque o Roberto Carlos falou. Outra coisa: seja mais positivo na sua vida. Tem muita gente negativa, todo conflitozinho, que já foi uma tempestade no copo d'água. Ah, não dá certo. Ah, não vou me separar. Ah, seja mais positivo. Trata a vida com mais, é mais humor. Senão você termina se estressando demais. Seja mais positivo, presta atenção. Aqui, ó, é de bunda na sala de beleza. Aí a cabeleireira diz: nossa, de bunda, você carrega a foto do seu marido na bolsa o tempo todo? Ela diz: sim, sempre que tem um problema, eu olho para a foto dele e o problema desaparece como um milagre. Puxa, quanto poder ele tem? Pois tem. Eu olho para a foto dele e pergunto: afinal, o que de pior pode me acontecer? Tem muita mulher assim, fala a verdade. Né? Olha para o marido nessa vida, tem coisa pior que possa acontecer, não, né? Já estou com essa desgraça aqui, fazer o quê? Olhem para que Jesus transforme em nome de Jesus. Vamos lá, está finalizando. Quer que finalize agora ou não? Vocês aguentam com o nome de Jesus? É só se você disser amém. Amém. Muito bem, está terminando. Aproveite a sua mulher. Não fique pensando que é diferente com outros. Aproveite seu marido. Foi ele que Deus te deu. Louvado seja o nome do Senhor. Aproveite sua mulher. Foi ela que Deus te deu. Quando foi? Se não foi, o problema é sério. Aproveite sua mulher. Veja um problema que aconteceu com esse rapaz. Foi uma moça que ia se suicidar. Moça, o que você está fazendo? Vou me suicidar. Bom, antes de saltar, por que não me dá um beijo? Tudo bem. Aí dá aquele beijo bem gostoso. Aí ele diz: esse foi o melhor beijo que me deram na vida. Por que quer morrer, chuchu? Ela diz: meus pais não gostam que eu me enche de mulher. Tenha cuidado, pode ter muitas ciladas assim. Aí fora você vai estar, né, com o pangado por leve, né, por ver a mulher que você tem em casa, o marido que tem em casa, em nome de Jesus. Amém, meu querido? Vamos lá. Esse é um filmezinho que a gente já terminou com ele, mostrando a questão que nós devemos dar valor às pessoas que Deus nos tem dado. Com palavras também, e me vejo num frio sem fim. Mesmo assim posso ouvir sua voz entoando outra vez. Então vou me repousar e ergo as mãos ao céu pra orar, pra que eu seja sempre seu, pra que eu seja seu, pois sei que o meu alento é você. Quero ouvir as cantigas dos céus,
das galáxias dançando, sorrindo alegres também. Se os meus sonhos tão longe sentir, cante a menos canções dos seus planos pra mim outra vez. Então vou, me irei pousar e ergo as mãos ao céu pra orar, pra que eu seja sempre seu, pra que eu seja seu. Pois sei que o meu alento é você, eu dou meu destino a ti e tudo que há em mim. Quero sua música cantada com todo o ser, como for. Devolvo tudo a ti. Então vou, irei pousar e ergo as mãos ao céu pra orar, pra que eu seja sempre seu, pra que eu seja sempre seu, pra que eu seja. Já sei, pois sei que o meu alento é você. A questão de dar importância, e quando nós temos a quem nós amamos entre nós, como diz essa frase aqui: deixe as pessoas que você ama cientes do seu amor o quanto antes. Afinal, quanto tempo nessa vida você acha que tem para mostrar o que sente? O tempo não volta. Você já disse a seu marido que lhe ama hoje? Se a sua esposa que lhe ama hoje, é tempo de dizer em nome do Senhor Jesus. Amém? Lembre-se disso, casamento é como se fossem duas pessoas segurando o mesmo elástico. O primeiro que largar, machuca o outro. Isso é uma grande verdade. E amar é cuidar um do outro, mesmo quando estamos zangados. Para admitir esse desenho, cai empurrada, mas não deixa de cuidar, né, da sua esposa. Então, amar é cuidar um do outro mesmo quando estamos zangados. 1 Pedro, capítulo 5, verso 8, diz: sede sóbrio, vigiai. Vosso adversário, o diabo, anda em derredor, rugindo como um leão e procurando a quem possa tragar. E eu quero convidá-lo nessa noite, você que nos visita, a estar fazendo um subido conosco também, um subido que vai estar dando crescimento à sua vida espiritual. Você que tem acesso à internet, vou deixar aqui que você possa estar anotando depois. Nosso e-mail é cursoiscgb@yahoo.com.br. Nós temos várias palestras também sobre casais no YouTube e outros temas também. Você pode estar acessando o nosso canal também no YouTube, se puder estar anotando, fique à vontade, que é o www.youtube.com/MinistérioSuaGraca. Esse é o nosso canal no YouTube. Se você quiser também ver outros vídeos, vai ficar à vontade. Também, se você quiser mandar um e-mail, vai estar qualquer dúvida, é só me mandar para o meu e-mail particular, que é o apologista@yahoo.com.br. Quero só agradecer a Deus por esse momento aqui em sua presença, pela sua visita para conosco nessa noite. Que Deus te abençoe a tua vida, em nome do Senhor Jesus.